deparei como quem perdeu-se no mundo da lua, depois de centenas de decepções. Feito um ave que saiu do banco, que ficou sem ninho, igual uma rosa que virou espinho na metamorfose das desilusões. Nossa conversa não passou de um oi, como vai você? Que além da surpresa não tinha porquê sorrir do presente e da dor do passado. Nos vendo juntos, deu pra perceber que eu mais feliz estou. Você foi um vento de amor que passou e não deixou nem marcas pra não ser lembrado. Meus olhos, você não tem mais aquela aparência, rosto bem cuidado, pele com essência e o poder nas mãos de me ter aos seus pés. Sua arrogância foi pela idade substituída no diagnóstico feito pela vida. Você em 2 anos envelheceu 10. Pouco juízo, falta de conselhos, muitas vaidades, dispensando tantas oportunidades. Hoje você vive sozinha e carente. Segunda chance, depois dessa idade, é um presente dado. O mundo não poupa e o tempo cobra caro. Não perdoa juros, nem dá prazo a gente. Segunda chance, depois dessa idade, é um presente raro. O mundo não poupa, o tempo cobra caro. Não perdoa juros, nem dá prazo a gente.